estamos de volta com mais uma edição do Por Dentro do Governo, comigo, Renata Corsini. O Brasil tem atualmente mais de 13 milhões de desempregados e 60 milhões de pessoas que não têm atividade econômica. O desafio do governo, segundo o ministro do Trabalho, Ronaldo Nogueira, é criar um ambiente de segurança jurídica para que o empregador não tenha medo de contratar. Por isso, ele defende o projeto de lei de modernização da legislação trabalhista. O governo deu prioridade para a modernização da legislação trabalhista, considerando as potencialidades que o nosso país tem. E as potencialidades, inclusive, para gerar empregos. É muito importante que o empreendedor não tenha medo de contratar. O segundo eixo é segurança jurídica. A interpretação do contrato do trabalho precisa ser fiel por aquele que contrata, por aquele que é contratado e por aquele que no futuro precise julgar um possível litígio dessa relação contratual. A nossa proposta de modernização, ela dá segurança jurídica, porque proporciona que as convenções coletivas tenham força de lei para deliberar sobre 13 itens específicos. E se você tem dúvidas sobre algum projeto ou ação do governo de qualquer ministério, escreva para pordentrodogoverno@presidencia.gov.br. Informe o seu nome, a cidade onde você mora e o que você gostaria de saber. Até o próximo programa.